Obrigado aí pelo. O Júlio Sal pediu também a palavra, se quiser alcançar aí o palco. Boa noite a todos. Eu sou da área de projetos, daí eu entendo o que a STE fez, simplesmente pensar em 3D, levantaram todo o solo e olharam como está a tripulação hoje em dia. É uma malha em toda a cidade. Esse que foi feito o projeto. É o meu campo de tripulação, assim eu já peguei no início. No levantamento, vocês chegaram a pegar alguma interrupção de tripulações da Corsã passando por drenagem? Vocês chegaram a pegar esse erro? Esse é um ponto. E relativo à Bolognese, o loteamento Bolognese perdeu o Ministério Público de São Leopoldo, do seu Antônio, né? Eles têm que recuperar toda aquela área onde é o loteamento industrial. Só que daí entrar com recurso, isso aí a gente acompanha da época do Comitê Sinos, é uma briga nossa aqui do Alexandre já há alguns anos, né? Mas esse é um ponto. E principalmente esse aí, da Corsã, chegaram a pegar cortes de linhas da Corsã cruzando nesse levantamento. E outra, a administração anterior, vocês chegaram a pedir, tipo, vamos abrir a avenida da Presidente Vargas ou a Luiz Pasteur para ver a caixa, procurar a caixa que deve estar aqui enterrada. Vocês chegaram a receber uma negativa, não vamos fazer isso porque vai gerar um custo nosso. Júlio, eles fizeram o levantamento da malha. Certo. Mas em termos, a minha pergunta é essa aqui, ó. Se no gargalo que tem, ou na Avenida Presidente Vargas, ou em qualquer outra avenida, se a STE chegou a pedir, vamos ter que abrir aqui, fazer uma prospecção para ver onde está essa caixa. Algum lugar está. Se houve uma negativa da administração anterior. Se houve uma negativa. Quem tomou essa decisão de não abrir, por exemplo, essas 800? Porque isso também impede o andamento de até as outras aberturas por parte da projetista. Tem esse lado aí também. O passo que a empresa dá, daí eles vão. Eu sou da área de projeto, olha, isso aqui é um risco, isso aqui vai constar no memorial descritivo, que não vai poder ser feito, ou uma nota, olha, não pode ser feito. Daí a minha pergunta é essa, são as duas. Linhas da Corsã foram jogadas na cidade, e ano passado chegaram a mostrar tubulações, né, cortando drenagem. E se houve uma negativa, porque logo em seguida asfaltaram toda a avenida, por isso que deu as enchentes. Não trocaram tubulações de 50 anos atrás, impermeabilizou mais ainda. Não pensaram no futuro? Foi uma questão eleitoral, infelizmente. Sabe, a gente tem que falar isso aí por mais. Não dá para esconder. Não adianta colocar asfalto se não tem problema. E agravou e agora vão ter que abrir a avenida, mais custos. Ok? Obrigado. Essa pergunta do Júlio, acho que ela é próxima da Marisa, né? E também quero depois, Ricardo, também mostrar vocês como foi feita essa decisão do que se abre, do que não se abre, do que se deveria ter sido aberto ou não, ou o serviço. Né? Eu vou passar para o vereador Luiz Duarte, assim, se passar as respostas. Ele pediu a palavra. Eu quero só fazer umas colocações aqui, porque eu não sou técnico, não vou nessa área, não vou poder fazer perguntas técnicas, mas eu vou. Primeira pergunta que eu vou fazer para o engenheiro da obra é que está muito claro aqui que as pessoas querem saber se o senhor fez alguma obra, alguma coisa dentro da cidade e o senhor recebeu e não fez. O senhor fez obras e o senhor recebeu dinheiro adiantado, recebeu e não foi feito o trabalho. Isso é o pergunto. Do serviço, não foi concluído, não foi recebido. Eu senti essa, não é maldade, mas é uma pergunta que ficou no ar. A outra coisa que eu vou dizer para vocês aqui, e vou falar para quem é técnico de meio ambiente,
Se nós, e a senhora acabou de dizer que o Esteio, perto das outras cidades, está muito bem, a senhora concorda com isso? Então quer dizer que houve alguma preocupação com o meio ambiente? Isso houve. Se não houvesse, a senhora não diria dessa forma que nós estamos avançando em várias cidades aí que estão em situações muito mais graves. Mas eu vou deixar dito isso para você que é técnica, e vocês que são técnicos. Se vocês cuidarem, isso eu disse no ano passado, está escrito lá no caderninho, mas daqui 14 anos, agora já é 14 anos, nós não começarmos a cuidar de todas as cidades daqui da região metropolitana, Esteio será Porto Alegre, nós vamos dar um caos, e Porto Alegre será São Paulo. Se nós não tivermos esse cuidado, vai virar um caos. Se não é porque eu gosto ou não gosto, ou planto ou não planto, a questão é outra. Nós temos que cuidar e ter um sentido de orientação, que até o papel que as crianças jogam na rua, se todas as crianças que saem do colégio jogam um papel na rua, aquilo vai dar um problema no futuro. Então nós temos uma cidadezinha no Paraguai, que é um pedacinho, e eles lá jogou um papel no chão, um guarda chega, por favor, junte. Então essas coisas não. 14 anos eu estou dizendo isso. Outra coisa é o seguinte, sobre as cheias, não vamos escapar das cheias. É uma ilusão, é uma coisa ilusória. Só se nós fizermos um trabalho muito forte daqui para frente. Por quê, Rafael? Enquanto não fizer essa medida de impacto com as cidades vizinhas, e nós não tivermos essas bacias de contenção, e não tivermos um assessoramento de toda a cidadezinha que deságua aqui em Esteio, eu não vou culpar ninguém pelas enchentes, porque eu vou ter a humildade de saber que a enchente é a natureza. Se nós não cuidamos, nós sofremos o pênalti. Outra coisa que eu queria colocar aí para ti, Rafael, para a secretária, que isso não é uma coisa, talvez, que seja da área de vocês, porque apesar do papel ser engenheiro, mais na área do hoje deveria estar junto aqui o secretário da habitação. Porque 15 anos atrás, Rafael, começou aquela loucura em Esteio que vamos fazer edifícios, vamos verticalizar a cidade. A cidade vai ficar melhor, a cidade vai ficar bonita. Só que ninguém, e aí vem de vários governos, desde o governo, três governos atrás, além, só que não fizeram nenhuma contrapartida, e aí eu questiono a contrapartida, por exemplo, Soledade. Soledade, nós temos um problema seríssimo lá que vai enfrentar. Na parte baixa, lá perto da rua Júlio de Castilhos, do Posto Crioulo, até o posto de gasolina que tem lá na esquina, da rua Novo Amor. Problema sério que tu vai enfrentar e vão te meter o pau por causa daquilo lá. E aquilo lá é seríssimo, é muito dinheiro para gastar para resolver aquilo lá. E outra, algumas casas eram baixas, muito baixas, e aí o problema é da prefeitura. Outra coisa é o seguinte, nós tínhamos na Avenida Presidente Vargas, foi liberado vários edifícios aqui. Foi liberado, estão fazendo. Mas a infraestrutura embaixo é a mesma. Amanhã, daqui 5 anos, nem 5 anos, vão ter que estar quebrando tudo e trocando todo aquele escândalo que tem ali, ou fazendo que nem você está fazendo agora na Bento Gonçalves, que as galerias, igual foi feito em Camacoa, que tinha uma rua lá que dava solto, fizeram a galeria e resolveram o problema. Outra coisa, na Rua Caxias, quantos edifícios foi feito na Rua Caxias? Mais de 6 edifícios. Começaram a comprar casa, fazer edifícios, sem critério nenhum, foi liberado, não tendo contrapartida, a estrutura embaixo é a mesma. E o que acontece na Rua Caxias? Aí vem o que a Ruth falou, que vem aqui para o SESI, onde tem o SESI, a água deságua da parte de cima, vem vindo, ela termina enchendo a Presidente Vargas. Então são coisas assim que nós temos que, a partir de hoje, começar a ter outro pensamento. É bom
verticalizar, é bom, maravilhoso, talvez nós vamos, mas nós não podemos querer que a cidade chegue a 100 mil habitantes em um ano, dois anos, e nós não preparar a cidade de uma forma com qualidade de vida para todos. Nós estamos tendo enchente um pouco, é por causa disso, é a mesma coisa que tu vai enfrentar na sobriedade. Eu permito só uma coisinha bem rápida. Cabe aqui dizer, vereadora de 7 mandatos, o que eu já briguei com isso? E ninguém me deu ouvido. Porque se nós não tivermos ideia de futurismo e planejar as coisas para amanhã, eu faço para hoje. Daqui 10 anos, como é que vai estar? Eu vou ficar com isso aí. Porque isso foi uma sequência de prefeito para prefeito, obra de última hora, em dane-se. Ok. Fizemos uma rodada, agora eu vou pedir então para a gente fazer só a primeira agenda de ficar tchum, depois a gente faz a análise, tanto os cidadãos como nós, do Poder Legislativo, em relação com isso aqui que nós nos comprometemos, como a gente se comprometeu na outra audiência, de, se necessário for, a gente fazer os devidos encaminhamentos também. Não sei, pode pedir para a questão do meio ambiente, a da secretária Sabrina, fazer as primeiras colocações que foi trazido aqui. Bom, em relação à área do aterro da Colônia Piscina, se tem licença foi para o aterro, mas não há licença para nenhuma outra atividade para ser executada. A postura da prefeitura é aguardar o estudo da Metroplan para uma definição, tanto que na Maria Piscina conselheira, assim como eu, na revisão do plano diretor, aquela área ainda não tem uma definição de utilização. Justamente porque esse estudo da Metroplan vai dar uma orientação do que a gente pode fazer naquela área. Essa é a área que te refere, aquela ali embaixo? É a área da Bolognese, lá da área da zona industrial. Ela é do outro lado. Isso. E sobre a questão dos plantios, né? Isso aí realmente é um problema que está sistematizado no município, né? Infelizmente, a gente se depara com alguns problemas, realmente, o pessoal fazer plantios de espécies que não são adequados, aí impacta em questão de drenagem, impacta também na questão da qualidade das calçadas aí. Esse é um papel primordial que a gente tem que acabar desenvolvendo nessa gestão, que é a educação ambiental. Né? A educação transforma e é um trabalho de formiguinha que a gente tem que estar desempenhando no dia a dia com as comunidades escolares também. Né? O conhecimento transforma, eu acredito nisso. Então, essa questão do manejo de vegetação é algo importante para a gente trabalhar com as comunidades, justamente para saber exatamente qual tipo de vegetação plantar próximo da sua casa, porque não adianta nesse primeiro momento eu pegar um espécime que não é o mais adequado, que é um de grande porte, plantar próximo da minha casa, que vai lançar eles de alguma forma danificar o sistema viário, o sistema de drenagem, a minha calçada, ou até mesmo a estrutura da minha casa. Então esse é um trabalho que a gente vai ter que se desenvolver no decorrer do tempo aí com as comunidades. Né? E fazer dentro de possíveis manejos de vegetação aí, né, dentro dos que já estão danificando as redes, né? A gente mapear isso aí e já faz. Não sei se essa é a minha sua. Ok. Bom, acho que essa pergunta já tem uma questão só para o secretário Rafael, e acho que as questões maiores são para o seu Ricardo. Questão do município da rede de drenagem foi realmente encontrado alguma obstrução de tubulações da Corsã. A rede da Corsã é a nossa rede de drenagem, a rede fluvial. Só para registrar a pergunta da Marina para o microfone, o que foi feito para isso? Para que possa ser transcrito depois? É, onde foi constatada, agora a nossa gestão está pedindo para que seja feita a remoção e a realocação da rede. Né? Que seja feita uma caixa de passagem, ampliando o espaço de passagem das águas,
e não com obstrução, né, de parte da seção da rede. Objetivamente, então, doutora Marisa, a interface do sistema de esgoto cloacal com o pluvial é bem evidente, né? Os dois vão por gravidade, em algum ponto a cloacal é golpeada, e o lançamento das redes pluviais deve contemplar isso, deve considerar isso. O plano de drenagem, ele não chega no detalhe do lançamento da rede, ele faz uma verificação, não é um projeto, é um planejamento só. Mas ele considera, como tem um plano municipal de saneamento, que o que está previsto no plano municipal de saneamento para esgoto sanitário seja então concluído. Então, para longo prazo, o sistema de drenagem prevê não. O sistema de esgoto vai ser concluído conforme está pedido lá. Né? Nós não entramos no mérito da questão. Existiu sim algumas identificações de intersecções. A partir do momento que era encontrado, era bloqueado e chamada a Corsan, e a Corsan fez algumas interpretações de mudança de rede. Quando é rede de água é fácil, né? Porque a rede de água é fácil passar por baixo. Agora, quando é rede de esgoto é mais complicado, porque vai por gravidade, então tem que fazer um novo estudo, um novo traçado. Mas o que se encontrou foi resolvido. Objetivamente, sendo de drenagem, para poder responder a pergunta, Júlio, eu preciso dizer o seguinte: a construção do plano municipal de drenagem, um plano de drenagem, como a gente está comentando, não se faz somente pelo consultor. Eu não tenho condições de resolver os problemas de drenagem, embora minha capacidade técnica. Tem que ter uma parceria da municipalidade, o corpo técnico, histórico, onde está a rede, quais são os projetos existentes, quais são os problemas mais frequentes, e eventuais soluções vêm justamente do corpo técnico. Em nenhum momento foi negado apoio para fazer os trabalhos. O que foi feito foi um consenso em relação ao que se tem e como terminar o trabalho. Um plano diretor de drenagem é dinâmico. Agora a gente vai analisar o que foi feito e vai dizer, poderia ser feito isso, poderia ser feito aquilo. Se tem rede errada, principalmente nos pontos críticos, nós temos que arrumar. Nós já estamos providenciando isso. Ele tem que ser interativo. Né? A gente tem que propor, e os moradores e o corpo técnico têm que dar o seu respaldo também, né, em função dos problemas que o pessoal vive na cidade. Ele tem que ser prático. Não adianta a gente inventar uma solução mirabolante e que não seja executível. Ele tem que ser executível. E tem que ter ações imediatas. Eu acho que todo esse complexo a gente fez, todos esses passos a gente fez, junto com a administração e a fiscalização anterior. A gente pode salientar que existem não conformidades na rede. A gente identifica que tem rede que está desenhada que não é bem aquilo ali. E tem postos de visita ou caixas de passagem que a gente julga que tem ali. Mas para ver tem que tirar o asfalto, tem que quebrar. Então, naquilo que é importante, a gente já conversando até com o engenheiro Leomar, naquilo que é importante nós saber, nós vamos a fundo. Eu não tenho conhecimento que a STR recebeu 100% do contrato. Eu não tenho essa informação, eu acho que não. Todas essas complementações não vão ter custo para o município, além daquele do contrato. Então é obrigação nossa entregar um bom trabalho. Eu sou suspeito para falar sobre isso, porque essa é a minha cachaça. Eu trabalho com isso há alguns anos. E é como um filho esse negócio aqui para nós. É uma construção, não é um projeto. Faz um projeto de uma ponte. Está aqui, o vão é esse, a altura é essa, está feita a ponte. Mas o plano de drenagem se faz com alternativas, com cenários. Né? Nós estamos vendo agora, junto com o pessoal do DEF, uma quarta alternativa que não foi pensada pela outra administração. Nós vamos tentar um bombeamento no local especial para ver se isso vai nos ajudar. Então nós vamos fazer uma nova modelagem matemática hidrodinâmica do rio, considerando a água vindo lá de Gravataí, lá de Sapucaia, até de Novo Hamburgo em água. Então nós vamos fazer isso. Não vai ter custo adicional para o município, a não ser aquele previsto lá. Embora, nós, como eu comentei anteriormente, de um trecho de 220 km de rede previsto pelo edital, nós já levantamos 302. De um trecho de 22 km de canal, nós já fizemos 27. Das 220 sessões previstas de batimetria, nós já fizemos 300. Mas nós vamos fazer o que precisa fazer, porque nós vamos entregar o trabalho aquele que seja importante para o município. E nós estamos na parceria com a Secretaria de Obras, é muito forte nesse sentido. O engenheiro Leomar, que é, eu ia dizer, chato, né? Mas chato no bom sentido, é um cara detalhista.
Que bom que ele está vendo coisas que não estão corretas como deveriam estar. E nós vamos lá ajustar isso que precisa. Como já falei anteriormente, a partir de amanhã a gente vai para a rua. A questão da Bolognese realmente é bem complexa, é supramunicipal, depende de outras ações, a gente aqui não pode resolver, mas se considerou um cenário de ocupação lá, previsto pelo plano. Fiscalização, seu nome, por favor, também. O Dr. Paulo Henrique tentou da fiscalização, então em todo momento eles andaram com a gente. Foi aberto o mapa e digo, olha, tem problema nessa rede aqui, ó, na Presidente Vargas. Para onde é que vai essa água que eu não sei? Não tem posto de visita, não consigo abrir, eu não sei para onde vai. Eles têm andado com vocês? Como? Quem andar? O pessoal da prefeitura, o corpo técnico da prefeitura. Nós, depois de feito o cadastro preliminar, que é aquele primeiro, a gente abriu todas as 57 plantas da rede de micro-drenagem, e aqueles que onde tínhamos dúvida, a gente tinha um círculo e dizia, ó, nós precisamos resolver isso aqui. Algumas coisas, essa rede vem para cá, essa rede vem para cá, essa aqui eu não sei, vamos para campo. É a escavadeira, abre o buraco, abre o TV, faz TV novo. Quem faz esse trabalho com você? Quem faz esse trabalho com você? Os técnicos. Os técnicos da Secretaria de Obras. O engenheiro Carlos, o diretor do DEP era... Alguém aqui me ajuda? Pedro. Pedro. E o secretário. Todos eles participaram das decisões. Então, já está respondendo também as questões da dona Maria e do Júlio Saldi, quem tomava a decisão do o que se abriu lá. Exatamente. Foi tomado em conjunto. Foi feito em consenso. E principalmente nas questões críticas. Se foi nas questões críticas. E ao nosso ver, isso estava bem resolvido já. Então, como houve uma nova avaliação do trabalho, se identificou que tem não conformidades no lançamento da rede, nós vamos resolver agora, sem dúvida. O senhor não me respondeu. O senhor recebeu verba sem cumprir o trabalho final, serviço? Porque o que foi perguntado aqui, eu vi várias vezes, não é por maldade, talvez, porque ele compreender que a empresa não fez trabalhos e recebeu pelo trabalho não feito. Não entendemos desse jeito. Entendemos que, em consenso, nós fizemos um trabalho que tinha que ser feito dentro daquele prazo que estava previsto. Agora, se tem outras coisas a serem feitas, a gente vai tentar fazer dentro daquilo que a gente entende que deve ser feito. Esses apontamentos que tem aqui, é isso que a gente está perguntando? Os apontamentos aqui? Eu passei um por um há pouco. Né, não, mas esses apontamentos são categóricos em dizer que tinha que ser feito e não foi. Eu acho que tudo isso a gente pode rever no próprio, todos eles. Tem uns que são questionáveis e tem outros que nós, em consenso com vocês, podemos fazer esse ajuste. Sim, sim, sim. Só para a gente... O senhor concluiu todas as partes? Ou foi interrompido? Nós vamos usar o vídeo para... Minha pergunta é se está previsto no contrato uma consultoria posterior, porque... Hoje dados já estão detalhados, né? Como é muito dinâmico, os dados poderiam estar diferentes na entrega? Ou eu entendi errado? Não, talvez eu não me fiz entender. A gente definiu uma data zero em que todas as novas obras, o pessoal da secretaria está anotando o que foi feito para atualizar o cadastro na ferramenta de geoprocessamento. O que nós nos comprometemos é, uma vez identificado que a rede lançada não é aquela real, nós vamos arrumar aquelas lá, sem custo para o município. Tudo contrato. Não tem consultoria posterior. Não tem. Uma outra coisa é o levantamento dos problemas, né? Alguns foram resolvidos, outros não. E se foi discutido pela gestão de que forma esses problemas que não foram resolvidos, já teria um cronograma para a solução deles? Não entendi a pergunta. Quer dizer, tinha lá um lugar onde se foi visto que precisava fazer a limpeza a cada 3 vezes por ano. Né? Tá, ia lá, foi feito, tinha lugares onde que estava passava doutores, eu não sei se é o nome esse, da Corsã. Já foi feito. Então tem assim, esse levantamento de situações, se já nesse levantamento já está.
problema para a solução deles? Não, não. O plano de drenagem ele vai até a ponta solução e uma estimativa de custo. O próximo passo é, com esse documento, se o município tem condições próprias de resolver o problema, aí tem que fazer um projeto para resolver. Mas falando de coisas mais simples que poderiam ser resolvidas no decorrer. Foi feito à medida que aparecia sendo feito. Principalmente as questões de manutenção e desobstrução de rede, alargamento de boca de lobo, botar outra boca de lobo, quando a gente identificava essa necessidade. Não ficou nada para trás do que podia ser feito. Agora, o plano, ele não resolve tecnicamente, ele aponta soluções e uma estimativa de custos.